Che passa, Ferdinando? Hola? Conseguiu um emprego de sushman? Ai, garoto, eu não vou nem te responder. Eu tô todo de Versace, tá? Sim, Versace do Paraguai, não? Que isso? Tô mascando sua falta de noção, sabor maçã verde. Delícia, cara. Saiba você que eu estou prestes a realizar meu maior sonho, que é trabalhar como concierge num hotel de verdade. Num hotel de cachorro? Não, não é num hotel de cachorro, não, tá? É nesse hotel aqui. Aceita. Ferdinandito, meu querido, não quero estragar teu sonho, pero acá nesse hotel só há lugar para um concierge. Yo. Cara, para com isso, entendeu? Você não consegue dar conta de todos os turnos. Eu posso trabalhar em outro horário, a gente nem vai se encontrar, cara. Para com isso. Não tem outro horário? Tu tienes que comer muchos sucrillos con leche para dar cuenta de ser un concierge en Miami, ¿sí? Si quisieres, yo puedo te indicar un empleo de enrolador de churros en la barraca de mi amigo Miguelito. Ah, qué ótimo, é, porque eu posso enrolar uns churros e enfiar bem na sua rosquita, tá? Ay, qué amor, grosera. Yo tengo que ir, yo tengo que ser impecável. Em outro lugar. Vai lá, sua concierge pão com ovo, sua porteira das trevas, zeladora dos infernos. Some daqui, cara. Jabulani, tá passando mal, tá virada? Tereza, Tereza, Alejandro me esculhambou. Viado, me conta como é que foi esse catranco, me fala. Não, não foi catranco, não, ele foi escroto comigo mesmo. Eu tô precisando de colo, Tereza. Ai, me ajuda. Bota pra fora aqui, dá uma mamada. Não. Deus, gente. Sai pra lá. Gente, você tá louca, né? São 70 anos de azar. De jeito nenhum. Mas, ó, eu vou me vingar de Alejandro. Deixa de ser bicha vingativa, lá que você é boba. Eu, hein? Alejandro é uma pessoa boa, uma pessoa simpática. Esse dia mesmo, nós saímos, nós fomos comer um negócio, beber um negócio, tá lá achando que ia catrancar com ele, mas não deu tempo porque ele se transformou. Mentira que ele é drag. Não tô dizendo que ele é isso. Eu sei que ele tomou dois negocinhos de rua, bebeu esse negócio, quando o doidão tirou a roupa com a cueca, sambando, dançando assim no meio do povo. Você acredita que chegou aqui no outro dia e ele não falou nada? Eu também não falei nada, fingi, fiz a galinha morta. Nada. Vovózona, como você não me contou isso antes? Olha pra mim e vê que eu tenho cara de fofoqueira. Eu, hein? Te dá uma dica, suquinho de laranja, quatro gotinhas de rua, pá! Foi. Nossa, mas você me deu uma ideia maravilhosa, obrigada. Mas eu vou ter que conseguir uma garrafa de rum, e a daqui é toda cenográfica, uhum, né? Onde eu posso conseguir? Ih, comprei aqui no mercado de preço Bob, comprei até lá pro Seraus. Tereza, minha irmã de tantas temporadas. Não sou irmã não, meu amor, tá? E me erra, sai de mim. Não, meu amor, eu tô sem a cué, me arruma uma coisa aí pra eu comprar um rum. Falar um negócio pra você, olha nos meus olhos. Tá. Quem tem filho gigante é elefante. Tereza, mas eu posso te pagar de outras maneiras, entendeu? Eu sou concierge, eu posso realizar algum desejo seu. Eu te pago com o meu trabalho. Já sei, viado. O quê? Tu vai fazer o seguinte, tô precisando, sabe de quê? Tô precisando de uma pé-me-cure. Menino, tô com um negócio encravado, um carnegão. Menina, chega até que a cabeça assim que tu aperta, uma dor. Parecidinha assim com o seu nariz, de tão inchada assim, ó. Que horror, que nojo. E você quer que eu faça o quê? Ué, vai atrás